Olá, essa é a série O Caminho e eu quero lhe dizer que é um privilégio ter você aqui conosco para mais um momento de estudos da Bíblia. Sei que Jesus está falando ao seu coração a cada um de nossos encontros e hoje não vai ser diferente. Você com certeza já ouviu dizer que a única certeza da vida é a morte. Mas já parou para pensar que apesar de convivermos com a ideia da morte, ela nunca se tornou algo normal para a gente? É sempre doído e quase que às vezes insuportável perder alguém que amamos. E quando isso acontece, buscamos explicações que nos deem esperança de que a vida não tem um fim. O que a Bíblia tem a dizer sobre a morte? Como Jesus lidou com essa questão? Será que todos nós morreremos? Nosso tema de estudos de hoje é o caminho para a vida. Deus de Israel, habita em mim. Que eu possa sentir mais e mais o teu poder e o teu querer em minha vida. Deus amado, mais uma vez, aqui dentro da sua casa, invocamos a sua presença, não só aqui, mas no nosso coração também. Chegamos aqui, Senhor, trazidos pelo seu poder, de alguma maneira especial. O que interessa é que aqui podemos ouvir a sua voz. Queremos ouvi-la, Senhor. Que nada possa nos impedir. Minhas condições ao lado, nem eu como pessoa, Senhor. Mas que possamos, cada um de nós, ter um encontro pessoal com o Senhor. O que fazer, Senhor, quando o Senhor nos apresenta as suas verdades e a sua palavra? Quando às vezes temos vontade de segui-la e de fazer o que ela nos diz, mas não conseguimos. Só podemos recorrer ao seu poder. Toma-nos, Senhor,
Não deixe que nada nos atrapalhe, em nome de Jesus. Amém. Boa noite a todos. Que bom que você está aqui mais uma vez, para nós podermos recomeçar. Hoje está muita chuva aqui, não está? Começou a chover de tardezinha e aqui está chovendo bastante. Eu pensei, hoje vai estar vazio, não vai ter jeito, não é? Mas que bom que você veio, viu? O Senhor tem me dado muitas bênçãos nesses dias, eu tenho dito isso a vocês, não é? Ele tem falado comigo de uma maneira muito, muito especial. E eu tenho sentido o poder dele na minha vida durante todos esses dias que nós estamos aqui. Hoje é a nossa lição de número 9. E você tem o material aí, tem a sua cópia, você tem a cópia da lição aí também. E pode acompanhar depois em casa tudo o que eu falo aqui. Porque eu tenho dito para vocês, não acredite no que eu falo. Aí você vai em casa e confere. E se tiver de acordo com o que eu falo, o que diz a sua Bíblia, aí está certo. E se você não tem Bíblia, aí você aguarda só um pouquinho, que no final você vai ganhar uma Bíblia, né? Isso que vai acontecer com essas pessoas que estão aqui em Jacareí. E eu espero que onde você esteja assistindo, eles também deem uma Bíblia para você. Muito bom. Hoje nós temos um assunto intrigante de novo. Todos os assuntos da Bíblia são intrigantes, não é? E a Bíblia é assim, quanto mais a gente estuda, mais a gente vai pensando assim, meu Deus, tem tudo isso aí dentro dela? E eu que antes olhava para a Bíblia e pensava assim, mas isso aqui é um livro de fé, de crença. Isso aqui é papel, aceita tudo. Isso aqui é um serve para um povo assim, que acha que isso aqui está certo. E a gente já descobriu aqui nessas noites, tanto de ciência na Bíblia, né? Tanto de história, tanto de psicologia. E hoje nós vamos estudar um assunto maravilhoso e que me chama muito a atenção. O caminho da vida é o título. Eu tenho umas perguntas para fazer para você hoje. E eu quero que você pense em cada uma delas, tá? A primeira delas é assim, o que você faria se um anjo aparecesse e dissesse que a Bíblia é mentirosa? Você acreditaria no anjo ou na Bíblia? Porque nós estudamos aqui que como existem anjos bons e anjos maus, ou espíritos bons e maus, nós não podemos acreditar num espírito ou num anjo, nós temos que acreditar na palavra de Deus. E se existe Deus mesmo e nós acreditamos em Deus, nós que estamos aqui, e ele é tão poderoso para criar todo esse mundo, como nós vimos nas evidências científicas que nós já estudamos até agora, e como nós temos notado ao ele tocar o meu e o seu coração aqui nesse lugar cada noite, então ele é capaz de manter um livro um livro que ele inspirou até hoje, do mesmo jeito quando foi escrito. E também nós mostramos outras evidências científicas e arqueológicas de que a Bíblia é a mesma de que quando foi escrita. Ou seja, está tudo embasado, não é? Então quer dizer, se aparece um anjo e diz para você, olha, Deus está dizendo, se atira dessa janela, porque é a vontade de Deus. Deus está dizendo, se casa com aquela pessoa. Você pode acreditar nisso? Você vai acreditar naquilo que você vê ou você vai acreditar na palavra escrita? E eu digo para você, eu vou acreditar na palavra escrita e no que Deus deixou para mim e na coerência e na sabedoria dela. A outra pergunta, o que você faria se descobrisse que o seu cônjuge trai você? O que você faria? Bom, tem gente que abandonaria o marido, tem gente que daria mais uma chance, tem gente que tentaria confiar, mas o fato é inegável, você ficaria muito triste, você se sentiria traído, o seu mundo ia desabar. Tanto se fosse o marido como a esposa. O que você faria se descobrisse que não é filho dos seus pais? E para um dos programas está escrito que a gente gravou, nós fizemos uma entrevista com aquele rapaz, o Pedrinho. Você já ouviu falar no Pedrinho? Que há alguns anos atrás descobriu que a mãe dele, ele tinha 18 anos, descobriu que a mãe dele não era mãe dele coisa nenhuma, e que ela o tinha roubado na maternidade, e criado como se fosse filho, depois descobriu que a irmã dele também não era irmã dele, e nem filha da mãe dele, que tinha sido outra roubada na maternidade. E o Pedrinho foi atrás dos seus pais, e olha o que ele fez. Descobriu quem eram os pais, foi atrás, e eles convivem. E nós entrevistamos a mãe verdadeira do Pedrinho.
E a gente fez um programa chamado assim, está escrito, o dia em que você foi sequestrado. E a gente comparou a história do Pedrinho com a sua história e a minha, a história da humanidade. Quando nós fomos sequestrados do Pai, pelo inimigo das almas, Satanás, que nos levou com ele e que hoje impera nesse mundo. E pode ser que você nem acredite nisso, mas você não tem como negar que existem poderes ruins, maus e poderes bons nesse mundo. Ou seja, até nisso a Bíblia é coerente, até mesmo com aquilo que você acredita, quem sabe se você não acredita na palavra de Deus. Mas o que você faria se de repente o seu mundo desabasse e diz assim, peraí, a minha mãe não é minha mãe? Pelo contrário, minha mãe é uma ladra porque ela me roubou. E agora o que acontece comigo? Não, meu pai e minha mãe são aqueles. E você começa a pensar, meu Deus, o que devem ter sofrido os meus pais? Porque eles me planejaram, me amaram antes de eu nascer. E quando eu nasci, fui sequestrado. E eles nunca mais me viram. E se fosse eu no lugar deles? E o Pedrinho foi lá. Ou seja, a verdade é, na maioria das vezes, chocante. É isso. E a grande diferença que existe entre as pessoas é a maneira como elas reagem à verdade. Quando você encontra uma verdade na sua vida, o que, que você faz? Você vai para se encontrar com ela e se adapta a ela, ou você diz assim, não. Essa verdade é verdade demais para mim. Eu preciso de uma mentirinha para eu poder viver. Não consigo conviver com a verdade. Isso é muito verdade. E eu contei para vocês de uma senhora, né, amiga nossa, que ela não gosta de ir ao médico, porque quando ela vai ao médico, e estava cheio de problemas na vida, e de repente os filhos insistiram e levaram, e ela trouxe um monte de exame dizendo que ela estava muito mal de saúde, e ela voltou dizendo, está vendo por que eu não gosto de ir para o médico? Antes de eu não tinha nada, agora o que me inventou esse monte de doença aqui? E muitos de nós somos assim, preferimos viver enganados, né? E quando a gente se encontra com a verdade, diz assim, o que é isso? Imagina! E a Bíblia conta muitas histórias de pessoas diferentes que se encontraram com Jesus e cada uma teve uma reação diferente quando se encontrava com a verdade. E Jesus, quando se encontrou com o jovem rico e falou com ele, a palavra de Deus diz que Jesus, olhando para ele, o amou. E logo em seguida, a amar Jesus, disse a ele a verdade. E eu citei isso aqui outro dia também, não é? A grande diferença entre as pessoas e nós seres humanos é como nós reagimos com relação à verdade, o que nós fazemos com ela. Quarto, o que você faria se descobrisse que o que sempre pensou ser a verdade, o que você sempre pensou que é a verdade, não está de acordo com a Bíblia? E agora? O que você faria? Você iria de acordo com a Bíblia? Ou você diria, não, essa verdade ela não se adapta à minha agenda? Não dá para mim. E aí está a grande diferença entre as pessoas. Tem algumas perguntas importantes para fazer para você e que estão relacionadas com o que talvez você creia, estão relacionadas também ao que? O último estudo, aos dois últimos estudos. Veja aqui. Primeira pergunta, Jesus volta, é o que diz o último estudo e penúltimo, Jesus volta e ressuscita os salvos para levar para onde? Jesus volta, volta hoje. Tem um monte de gente que morreu entregando a vida a Jesus. Ele os ressuscita para levar para o céu. Tem um monte de gente viva também, transformada, e ele leva todo mundo para o céu. Onde estava o espírito desses que ressuscitaram antes de Jesus voltar e ressuscitar e levar para o céu? Vamos supor que Jesus volta amanhã. E chega amanhã, os nossos parentes queridos ressuscitam. Onde estava o espírito deles, ou a alma deles, antes de Jesus voltar? Lembra que eu fiz essa pergunta para você ontem? 2. Os injustos, segundo os estudos anteriores, ficaram mortos na terra durante aqueles 1000 anos, até ressuscitarem, lembra? Todos ficaram mortos na terra, até ressuscitarem. Aonde o espírito deles ficou enquanto isso? Porque a Bíblia diz que todos os justos estarão no céu por 1000 anos, todos os injustos mortos na terra, e Satanás numa terra desolada. Se os justos vão estar lá 1000 anos e os injustos na terra 1000 anos, o espírito deles ou a alma vai estar aonde durante esse tempo? E eu fiz essa pergunta para você e disse que a gente ia responder hoje. A Bíblia conta que Jesus ressuscitou a Lázaro. Lembra de Lázaro? Lázaro era amigo de Jesus, ele e as suas duas irmãs. Jesus ressuscitou Lázaro, fazia 4 dias que ele estava morto. Aonde estava o espírito de Lázaro durante os 4 dias que ele ficou morto? Aonde estava? Ou a alma de Lázaro? Durante os 4 dias em que ele permaneceu morto.
E eu quero te levar a pensar mais alguma coisa. Imagine só. Lázaro morreu. Jesus, a Bíblia diz que Jesus demorou para ressuscitá-lo. E quando Jesus chegou, antes de ir, Jesus disse para os discípulos: o Lázaro está dormindo, nós vamos ver esse texto daqui a pouco, mas eu vou acordá-lo. Eles pensaram que estava falando de dormir mesmo, mas Jesus estava falando da morte, e a Bíblia diz exatamente isso. Os discípulos pensaram que ele falava a respeito do sono, mas Jesus falava a respeito do sono da morte. É isso, Jesus chama a morte de sono. Agora você imagina, Jesus chega para ressuscitar Lázaro, faz 4 dias que ele está morto. Agora, se você pensa que quando a pessoa morre vai para o céu, o Lázaro devia estar, segundo o que você pensa, no céu. Se você pensa que a pessoa deve estar numa outra esfera espiritual, o Lázaro devia estar nessa esfera espiritual. Agora imagina, depois de 4 dias, Jesus chega, o Lázaro já está lá no céu, ou já está num outro lugar bem melhor, porque ele era amigo de Jesus, era uma boa pessoa, já tinha passado, como dizem por aí, dessa para melhor. E Jesus chega lá e diz assim: Lázaro, sai daí de onde você está, meu filho. Eu sei que aí está bom, você já está bem melhor, está no céu, está num lugar melhor, mas vai ter que voltar a essa terra, onde aqui tem um monte de problema, tem dores, tem morte, tem aflição. Volta para cá, Lázaro. E eu vou dizer para você, se eu fosse o Lázaro, eu ia ficar bem chateado com Jesus. Porque se eu estava num lugar melhor, por que voltar para esse lugar aqui? Há 4 dias. São perguntas para a gente pensar. Porque tudo isso aí tem que estar de acordo com o que a Bíblia fala. Mas isso me faz pensar e refletir e questionar qual será a verdade, o que Deus diz. Vamos ver o que é a morte. Primeiro, nós procuramos no dicionário Aurélio. E o Aurélio diz o seguinte: morte, entre outras coisas, ausência total de vida. Isso é morte, para o dicionário Aurélio. Deixar de existir. E a outra é perecer. E perecer é sinônimo de morrer, né? Morre é morrer. Pronto. Morte é morrer. Gênesis 2:7. Vamos ver, para a gente entender o que acontece com o homem quando ele morre, vamos entender como Deus fez o homem. E você lembra que nós lemos no começo, quem sabe no nosso primeiro ou segundo estudos: formou o Senhor Deus o homem do pó da terra e soprou nas suas narinas o fôlego de vida, e o homem passou a ser alma vivente. Olha só, tem alguns elementos aqui, e a gente fez uma continha de matemática. Veja só, antes eu quero discutir com vocês o que é alma. O que a Bíblia diz que é alma? Porque ali no texto anterior diz assim: Deus formou o homem do pó da terra, soprou o fôlego de vida, e ele se tornou, passou a ser alma vivente. Alma. O que é alma de acordo com a Bíblia? Gênesis 46, 27. Pensa você, o que você acha que é alma? Alma, para você. Não precisa responder em voz alta, não. Só pensa. Pensou? Agora vamos ver o que a Bíblia diz sobre alma. Está ali. Gênesis 46, 27 está falando assim. Está descrevendo uma história. E os filhos de José, que foi governador do Egito, que lhe nasceram no Egito, eram 2. Todas as pessoas da casa de Jacó, e Jacó era o pai de José, que vieram para o Egito, foram 70 almas. Você viu que aqui usou sinônimo de almas para quê? Pessoas. Todas as pessoas foram 70 almas. Você já ouviu falar em alguma igreja evangélica? Olha, teve um batismo bonito e se batizaram 15 almas. Já ouviu falar? É porque a Bíblia começa a usar alma como sinônimo de pessoas. Por que será? Tem mais esse texto, Ezequiel 18:4. Tem vários, mas a gente só põe algum. Eis que todas as almas são minhas. Como o é a alma do pai, assim também a alma do filho é minha. A alma que pecar, essa morrerá. Ué, a alma então morre? Ou a alma é eterna? Quando a pessoa morre, a alma dela continua viva? Ou a alma morre? O que diz a Bíblia? A pessoa que pecar, a alma que pecar, essa morrerá. Está começando a complicar? O objetivo no começo é complicar mesmo. Mas vamos lá. Vamos voltar ao texto. E formou o Senhor Deus, o homem, do pó da terra. Olha, aqui diz muita coisa. Mais coisa de ciência para você. Um pouquinho só hoje. Olha o que diz aqui. Não é por acaso que 70% do corpo humano é feito de quê? De água. Quanto por cento do planeta Terra é água? 70%. Por que será que Deus fez o corpo humano
70% de água e o planeta 70% de água. Será que não é porque Deus formou o homem do pó da terra? E quais são os outros elementos que são encontrados na terra e que são encontrados também no corpo humano? Oxigênio, completando os 30% restantes, nesses 30%, 65% oxigênio, carbono 18%, hidrogênio 10%, nitrogênio 3%, cálcio 2%, potássio 0,35% e muitos outros elementos. Por isso que o médico diz assim, ó, você está precisando de ferro e você vai buscar ferro na beterraba e na cenoura. Então toma suco de beterraba e de cenoura, porque esses vegetais tiram da terra o ferro. E você vai buscar lá, e no feijão também, e você precisa de ferro, você que precisa de ferro no seu corpo, porque foi tomado do pó da terra, tira do vegetal, que tira da terra aquele elemento, e põe em você aquilo. É isso, essa é a sabedoria de Deus. Agora vem a nossa conta matemática. Que material Deus usou para criar o homem? Primeiro, ele usou o pó da terra, e soprou nas narinas do homem o fôlego de vida, e o homem passou a ser... Olha só, tem uma continha de matemática aqui, não tem? Você é bom de matemática? Vamos lá. Pó da terra mais fôlego de vida igual a alma vivente. Aqui tem um monte de conta agora. Vamos fazer aqui, não vou ensinar tabuada para vocês não. Mas vamos pegar essa equaçãozinha matemática e pensar assim. 1 mais 2 é igual a? Está certo isso? Sim ou não? É científico isso ou não? Então tá bom. Agora vamos colocar aqui. Pó mais fôlego igual... alma vivente. 1 mais 0 é igual a 3? Se eu tenho 1 e não tenho 2 aqui para somar, dá 3? Não. Se eu tenho só 1, ele é o quê? 1. 0 mais 2 é igual a 3? Não. Se eu tenho o 2, mas não tenho 1, eu tenho só 2. Pó sem fôlego é igual a alma vivente? Não. E se eu não tenho pó, mas tenho fôlego? É igual a alma vivente? É só fôlego. Deus está querendo dizer alguma coisa para você e para mim. Se eu sou formado de pó mais fôlego de vida, e aí eu me torno uma alma vivente é uma pessoa que tem corpo e que consegue ter dentro dele o fôlego de vida. E o que é o tal do fôlego de vida? A palavra espírito na Bíblia, que em hebraico, quando é escrito espírito, é nefesh, e quando é em grego, lá no Novo Testamento, é pneuma, o que que ela significa? Por que que o pneu chama pneu? O que que vai dentro dele? E por que que quando você tem problema no seu pulmão, você vai ao pneumologista? Hã? Você tem problema no pulmão, porque dentro do seu pulmão tem o quê? Tem ar também. E o pó volte à terra, é o que diz Eclesiastes 12:7. Quando você morre, o pó volta à terra, como era, e o espírito volta a Deus que o... Pronto, resolvido. Agora sim. A pessoa que vive aqui nessa terra, você e eu, somos alma vivente. Eu sou uma alma vivente, porque eu tenho corpo e respiro o fôlego de vida que Deus deu. E esse fôlego de vida que está dentro de mim, ele é o... Eu não ouvi, só ouvi um... Ele é o quê? O Espírito. O fôlego de vida é o Espírito. Porque na Bíblia, Espírito é igual a fôlego de vida. É isso. E a Bíblia está dizendo que quando a gente morre, o pó volta para a terra, e o Espírito, que é o fôlego de vida, volta para Deus. Pronto. É assim que você acredita ou não? É assim que você acredita? Desse jeito? É ou não é? A Bíblia diz isso. Se você acredita ou não, é o que a Bíblia fala. Agora eu tenho outra pergunta para você. Veja só, esse fôlego de vida, que em hebraico é nefesh e em grego é pneuma, veja só a origem dessas palavras, não é? Como eu falei, pneu, pneumonia, quer dizer sopro, ar ou vento. Espírito é igual sopro, ar ou vento. Ou seja, vou soprar um espírito em você. Pronto. Porque espírito é o quê? É ar, fôlego ou vento. Isso aí, será que vive sozinho? Fora do meu corpo? O que que você acha? Querido, eu quero dizer para você o seguinte.
A coisa mais difícil que tem na vida da gente é dizer a verdade, ou não é? Como é difícil. E sabe quando você tem que dizer a verdade para a pessoa, você procura jeito, você dá uma volta, você faz assim, aqui. Você tenta não magoar a pessoa, porque você não quer dizer para ela assim, mas você é o quê? Você não é inteligente, porque você não acredita na verdade como ela é. Porque daí você vai dizer para ela assim, eu sou inteligente e você não é. Porque eu acredito assim e você não acredita. Então, na hora de você dizer a verdade, e o que é a verdade mesmo, segundo nós temos estudado? O que é a verdade? Duas coisas. Jesus diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ele é a verdade. E ele diz também que a palavra dele, a Bíblia é o quê? A verdade. A tua palavra é a verdade. A verdade está na palavra de Deus. E quando nós estudamos a verdade na palavra de Deus, o que, que eu posso fazer? Uma vez eu estava pregando na minha igreja, eu era pastor em Goiânia. Eu estava fazendo uma série como essa daqui. E de repente, numa noite, lá pela décima noite, uma pessoa da igreja levou uma visita, não é? E eu ia falar de um tema assim que era uma verdade chocante, que a Bíblia tem verdades chocantes. Eu orei tanto a Deus, eu procurei falar com tanto carinho, dizer, querido, por favor, eu não quero insultar você. E aí, preguei. E quando foi, depois que eu cheguei em casa, uma pessoa, um membro da minha igreja ligou para mim e disse, pastor, mas como é que o senhor pôde fazer isso essa noite? Eu digo, fazer o quê, meu irmão? Como é que o senhor pôde falar dessa verdade assim, desse jeito lá na igreja, para todo mundo? Eu digo, mas meu irmão, como é que o senhor diz que é a verdade e diz que eu não posso falar? Mas pastor, ela é uma verdade dona muito assim, insulta as pessoas, pastor. Eu levei uma visita, ela ficou horrorizada. Eu digo, meu irmão, eu quero te falar o quanto eu orei antes de apresentar essa verdade hoje à noite. Quantas palavras eu busquei. E eu orei a Deus dizendo, Senhor, será que não é para eu apresentar isso? Eu estou em dúvida, acho que eu não vou apresentar. Mas Deus confirmava no meu coração cada vez mais. E eu fui para a igreja pensando assim, o que eu vou fazer se eu subir no púlpito, pregar a Bíblia e eu não falar a verdade? Ou se eu me omitir de apresentar a verdade para as pessoas? E eu prefiro que você fique chateado comigo, mas ouça o que a palavra de Deus diz. Eu prefiro isso, do que um dia Deus olhar para mim e dizer assim, você reuniu a igreja, as pessoas trouxeram as pessoas que eles mais amavam para a igreja, eu coloquei a verdade no seu coração, diante dos seus olhos, mas você não apresentou a verdade, e eu vou cobrar de você não ter apresentado a verdade. Então eu tenho que apresentar para você, querido. O que você faz com ela, aí depende de você. É você que sabe. Eu só quero que você saiba que eu orei por você antes de apresentar essa verdade. Eu estou procurando as melhores palavras do mundo, mas eu sou um ser humano assim, falho. Pode ser que eu deixe você chateado essa noite, mas a verdade do Senhor é essa. Veja só. Este espírito tem consciência? O que diz a palavra de Deus? Porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem de coisa alguma, nem tampouco têm eles recompensa, porque a sua memória jaz no esquecimento. A palavra de Deus diz que os mortos sabem de alguma coisa? Eles não sabem coisa alguma. E agora? Como é que a palavra de Deus diz que o Espírito volta para Deus? E aqui está dizendo que os mortos não sabem coisa alguma. Veja esse outro texto. Tal como nuvem se desfaz e passa aquele que desce à sepultura, jamais tornará a subir, nunca mais tornará à sua casa. Agora entra aqui a questão da reencarnação. E está dizendo aqui que do mesmo jeito que passa uma nuvem, a pessoa jamais tornará à sua casa. E o outro texto diz que os mortos não sabem de nada. Gênesis 3,19, quando Deus falou com o homem, depois dele pecar, olha o que diz. Do suor do teu rosto comerás o teu pão, até que tornes a terra, pois dela fostes tomado. Dela de onde? Da terra. Porque tu és pó, e ao pó te tornarás. E aí alguém diz, está certo, o corpo volta ao pó, mas a Bíblia diz que o espírito volta para Deus. E agora, você ainda está em dúvida? Para onde vai a pessoa, a alma vivente, após a morte? Vai para o céu, para o inferno, flutuar no espaço ou vai para a sepultura? Você está em dúvida ainda?
Toda noite quando eu pergunto, você fala certinho. E eu estou assinalando sepultura, sabendo que eu ainda não apresentei todos os textos que eu deveria. Mas eles virão. Vamos continuar. Tem os mortos conhecimento de alguma coisa? O que diz a palavra de Deus? Sim ou não? Esse aqui vocês foram mais seguros, não é? Porque estava claro. Os mortos não sabem de coisa alguma. Mas mesmo assim, eu vou apresentar mais textos para você, tá bom? Aqui diz não, você está certo. De novo, tirou 10 na sabatina, não é? O que a Bíblia fala sobre consultar os mortos? Alguma vez você já consultou mortos na sua vida? Alguma vez você já pediu a alguém que consultasse os mortos por você? Olha só o que a palavra de Deus ensina. É possível viver, ver ou falar com alguém que já morreu? Tanto quanto tiver a mão para fazer, faça-o conforme as tuas forças. Porque no além, para onde tu vais, não há obra, nem projetos, nem conhecimento, nem sabedoria alguma. E agora, é possível falar com os mortos? Porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem de coisa nenhuma. Amor, ódio, inveja, para eles já morreram. O que a Bíblia fala sobre consultar os mortos? Deuteronômio 18:10 é Deus falando com o seu povo e dando algumas informações e dizendo: olha, eu vou dizer para vocês o que é bom vocês fazerem e não fazerem. E ele diz assim: não se achará entre ti quem faça passar pelo fogo o seu filho ou filha, nem adivinhador, nem prognosticador, nem agoureiro, nem feiticeiro. Não deixa a gente entrar no meio de você aí, influenciar a sua cabeça, nenhum desses, nem encantador, o que mais? Nem necromante, nem mágico, nem quem consulte os mortos, pois todo aquele que faz tal coisa é abominável ao Senhor Deus, ao Senhor, e Deus o lançará fora do seu povo. Você acha que pode ser mais claro do que isso? A palavra de Deus está dizendo: não deixe passar no meio de você quem consulte os mortos. O que nós devemos fazer é consultar a lei e os ensinamentos de Deus. É o que diz Isaías 8, 19 e 20. O que os médios dizem não tem nenhum valor. E eu quero de novo pedir desculpa para você, se você é médium ou se você consulta médiums, ou se você acredita que esse espírito, esse fôlego de vida que sai e que volta para Deus, segundo diz a Bíblia, que ele tem vida e consciência. E se você consulta médiums, ou se você, quem sabe, é um médium. Mas a palavra de Deus está dizendo: não se ache no meio do seu povo, porque o que o médium diz não tem valor. Por que será que a palavra de Deus diz isso? Por que será que ela é tão enfática por causa disso? Quem unicamente possui a imortalidade? Aquele que possui, ele só, a imortalidade e habita em luz inacessível, a quem nenhum dos homens tem visto nem pode ver, ao qual seja a honra, o poder, sempre eterno. Amém. Só quem possui a imortalidade? Só quem? Só Deus. Deus o Pai, Deus o Filho e Deus o Espírito Santo. Agora veja só, como é que Eclesiastes diz que o Espírito volta para Deus que o deu? É simples. Se eu trouxer aqui para você um saxofone e dizer assim: saxofone, toque uma música para nós. Ele vai tocar? Agora, se eu colocar na minha boca o saxofone e soprar, eu posso tocar, se eu souber, eu não sei. Mas se eu souber, eu posso tocar. Porque eu vou usar o meu nefesh, o meu espírito, o meu ar, pneuma, o meu fôlego, e vou soprar. E o meu ar vai passar através do instrumento e ele vai produzir som. O instrumento é o pó e a respiração é o fôlego de Deus. Quando Deus soprou o fôlego de vida, o ser humano passou a ser alma vivente. Enquanto nós temos o poder de respirar, Deus criou Adão do pó da terra, soprou no seu nariz e Adão começou a mexer o diafragma e o oxigênio começou a entrar dentro dele. Deus criou a terra e preparou a terra para que Adão pudesse respirar, e ele colocou oxigênio aqui no planeta para que nós pudéssemos encher o nosso pulmão, e Deus colocou a capacidade de respirar. No momento em que eu paro de respirar, que eu paro de soprar no saxofone, existe espírito, existe som naquele saxofone? Não, porque o fôlego, a capacidade de respirar está em quem? Em mim.
E é por isso que a palavra de Deus diz que quando a pessoa morre, o pó volta para a terra, mas o espírito volta para Deus que o deu. A capacidade, o dom de respirar, a habilidade de respirar, a pessoa perde. Isso volta para Deus, porque Deus é que é o dono disso. Se você quer entender um pouquinho melhor, imagine uma lâmpada. Lâmpada é luz, sim ou não? Mas ela pode ser. Se ela tiver dentro dela, o quê? Energia elétrica. Então você liga a lâmpada ali no bocal. Aí você tem um interruptor. Aliás, o nome dele é interruptor porque ele está interrompendo o quê? A energia. Quando você liga, ele deixa passar para a lâmpada, que é só um objeto, ele deixa passar para ela o quê? A energia. E aí a energia, junto com a lâmpada, se torna luz. No momento que você interrompe a energia, a lâmpada tem energia? Ela é só lâmpada, não é mais luz. Mas e a energia está onde? Onde é que está? Na hidrelétrica, ou na fonte de energia, porque é dela aquela energia. Ela não passa para lá, ela permaneceu lá. É isso. Deus está dizendo, o Espírito não sabe de coisa nenhuma. Não tem como falar, por isso não converse. E aí vem uma questão importante, né? Mas pastor, eu vi com os meus próprios olhos. Eu vi. E por que você acha que eu fiz aquela pergunta no começo para você? Se um anjo chegar e disser para você, a Bíblia não presta mais, pode jogar no lixo. Deus tem uma nova ordem para você. Se chegar uma espaçonave com ETs, e os ETs disserem, nós somos seres que morremos, e que nós encarnamos, reencarnamos, e nós estamos purificados, e agora nós estamos vivendo num outro hemisfério, num outro mundo, e nós viemos aqui para dizer para vocês, continuem na luta de vocês, vocês ainda vão chegar onde nós estamos, vocês estão sendo purificados. A palavra de Deus diz que uma pessoa morre e depois ela volta a um corpo e ela passa para outro corpo e que esse espírito, esse fôlego, ele tem o poder, tem a capacidade de pensar, é isso que a Bíblia diz? E como é que você diz assim? Eu vi, mas você vai acreditar no que você vê ou você vai acreditar no que diz a palavra de Deus? É o que Deus está falando. Filho, eu deixei a palavra aí firme para você saber. Como é que você vai saber se o Espírito, se aquilo que você vê é algo vindo de Deus ou não é vindo de Deus? Porque você mesmo sabe e acredita que existem anjos bons e anjos maus. Nós sabemos disso. Por que então é tão importante para o inimigo que nós pensemos isso? Porque só Jesus possui a imortalidade. E lembra que eu falei para você quando alguém disse assim, olha só, você quer ser feliz? Lê um livro de autoajuda. Você lembra que eu falei para você, não é? Autoajuda. A autoajuda com um, ela diz assim, olha para dentro de você, você é a fonte do poder, tem Deus dentro de você e você olha para você. Aí, você olhando para dentro de você, não acontece nada, porque você não consegue largar os seus vícios, você não consegue melhorar, porque Deus não é você, Ele não está dentro de você. Aí você não consegue sair da vida medíocre que você leva, você não consegue melhorar os seus relacionamentos, e a sua vida não é transformada. Ela é durante um pouco período de tempo, um período de tempo pequeno, e aquilo acaba logo, enquanto só a sua mente está ali pensando e achando. Aquilo dura um pouco, mas depois ela acaba. E de repente você se encontra de novo lutando com a sua vida e com seus problemas e com a sua falta de capacidade. E aí você começa a se culpar e começa a dizer, meu Deus, é porque eu não me purifiquei o suficiente, é porque eu estou ainda pagando pecados passados e problemas passados. E Deus diz assim, não olhe para a autoajuda com U, olhe para a autoajuda com L, porque a ajuda não vem de você, ela vem do alto, de cima. A única solução para a sua vida e para a morte e para a vida eterna é Jesus. Ele é a vida. E ele diz, eu sou a ressurreição e a vida. O problema, a solução que a Bíblia apresenta para o problema da morte é a ressurreição. É esse. Em nenhum lugar da Bíblia diz isso. Porque Lázaro, quando voltou da sepultura, ele não tinha histórias do além túmulo para contar. Lázaro, quando o Senhor Jesus o ressuscitou, ele não disse, ah, eu vim de um lugar assim, e era assim, daquele jeito lá e tal, e eu tive que voltar para cá. Ele não tinha. A Bíblia não fala de histórias além túmulo. A Bíblia não conta isso. E Jesus, que é o nosso exemplo, e que veio a esse mundo e viveu como pobre, e ele abençoou os humildes, os pobres, os mansos, ele abençoou aqueles que viram o outro lado quando alguém dá um tapa, o Senhor Jesus, ele mesmo ressuscitou.
para dizer para você e para mim, filho, a solução para você e para o problema da morte e para a sua vida eterna é só uma, é a ressurreição. E que sentido faria o Senhor Jesus vir e ressuscitar os mortos se os bons já estão lá no céu? Que sentido faria? Deus pegaria todos os bons que já estão no céu e diz, vamos agora tomar conta do corpo de vocês de novo, e ele desceria com todos, e eles iriam tomar aquele corpo de novo para ressuscitar. E alguém pode dizer, pastor, agora o senhor acabou com as minhas esperanças, porque era tão bom pensar que a minha mãe está lá no céu, e eu digo para o meu filhinho toda noite, não tenha problema, não fica com saudade da vovó, porque vovó está lá em cima, ela está olhando a gente, coitadinha da vovó, porque a vovó lá deve estar sofrendo muito, de olhar o quanto você que é tão amado dela, sofre aqui nessa terra, porque essa terra é o pior lugar do universo. E se ela se salvou e está no céu, ela olha para você agora e ela chora. Ela diz, meu Deus, até quando meus queridinhos vão ficar lá nesse lugar, onde só tem enganação, onde só tem gente má, onde cada vez as pessoas estão mais interessadas nelas mesmas. Deus, quando é que vai acabar esse sofrimento? E a vovó não deve estar conseguindo ser feliz lá no céu, porque ela está vendo o seu sofrimento lá. No entanto, quando você dorme à noite, é assim e parece que você já acordou. Principalmente quando você está cansado. Eu vou dizer para você, essa semana para mim que foi cansativa, dormindo tarde, acordando 5:30, 6 horas da manhã, parecia que eu encostava a cabeça no travesseiro e o relógio estava despertando, e eu virando para lá e para cá pensando, ai meu Deus, é hora de levantar já, mas está sendo muito curta a noite, porque você não vê a noite passar. E Deus está dizendo para você, quando você morre, você dorme. E vai ser assim. Um segundo depois, você abre os olhos, e Jesus está voltando. Lá onde, no mundo dos mortos, ou na sepultura, ninguém sabe nada, ninguém conhece nada, o conhecimento já passou, está todo mundo descansando. Quem morreu? Quem sabe o seu querido morreu no leito do hospital, e quando ele abriu os olhos, e olhar para os lados, pensando em procurar o companheiro do hospital, ou você que estava lá, ele vai ver Jesus voltando. Se ele caiu de um lugar, de um prédio, se ele sofreu um acidente, de repente vai abrir os olhos e vai ver o Senhor Jesus voltando. Essa verdade pode ser muito chocante, porque ela vai contra aquilo que a maioria de nós pensamos. Existem muitos outros textos e muitas outras dúvidas para você esclarecer, com certeza. Mas elas vão ser esclarecidas agora, à medida em que nós vamos caminhando. Deixa o Senhor Jesus tomar conta de você. Por que é tão importante assim resolver o problema da morte? Porque o Senhor Jesus diz, ninguém vem ao Pai senão... E se eu acho que quando eu morro, alguma coisa em mim continua vivendo, para que eu preciso de Jesus? Se eu já tenho vida em mim? Para quê? Para que eu preciso de um Salvador? Por isso, muitas e muitas pessoas que acreditam na vida depois da morte, não dão bola para Jesus. E colocam Jesus só como mais um dos grandes mestres que existiram nesse mundo. Mas nós sabemos que Jesus é Deus e que ele nos planejou antes. E pode ser até que alguém queira dizer, mas Jesus foi um bom mestre, Buda e tal, e outro, e Maomé e Gandhi. Jesus não deixa espaço para outro. Ele diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Nessa noite, querido, eu quero orar por você como nunca orei nesses dias todos. E quem sabe você vai sair daqui incomodado ao invés de sair assim com o coração brando e suave. Mas quem sabe você também vai sair pensando, puxa, é assim então? Eu quero convidar você a olhar a sua lição em casa como você nunca olhou. E se você tiver dúvida ainda, traz para mim por escrito. O Senhor Deus tem um projeto na sua vida. Não é por acaso que você veio aqui, não. O Senhor Deus trouxe você aqui porque Ele quer renovar você. E talvez você conheça algum amigo seu que trouxe você e tal. Você olha para ele e fala, puxa, como é que essa pessoa consegue viver assim? Como é que ela consegue ter esse tipo de relacionamento com a família? Como é que consegue ter essa família assim? Eu vou dizer para você como é que essas pessoas conseguem viver assim.
É porque a gente nunca tem que adequar a verdade ao nosso estilo de vida, mas o nosso estilo de vida à verdade. Essa é a receita. E aí Deus diz assim: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Deus quer dar para você a oportunidade, ele quer. Deus quer ressuscitar os seus queridos, Deus quer dar para você a vida eterna, ele quer tomar nas mãos dele a sua vida. Mas você tem que querer, tem que deixar, tem que permitir. Então nessa noite, quando eu vou cantar a última música, eu vou estar aqui orando por você. Para que você nessa noite, quem sabe se tiver em dúvida, se você estiver chocado, você diga assim: Deus, hoje eu fiquei em dúvida, hoje eu fiquei chocado, mas eu quero abrir o meu coração para o Senhor, me mostra se isso é verdade ou não. E Deus vai continuar falando com você. Para que você não desvie os seus olhos do Senhor, não titubeie, para que você deixe com que o Senhor tome conta da sua vida, e você vai ver que Ele vai fazer isso por você. Enquanto a música toca, o Espírito de Deus toca o seu coração, e você tem aí no seu envelope o seu cartão de decisão. Pegou o cartão? Pegou? Está aí com você? Então pega, pega o seu cartão, leia, e enquanto eu canto, você preenche aí. Ainda ontem eu chorei ao ouvir uma canção. Retratos velhos que guardei me lembravam meu irmão. Momentos de alegria me fizeram refletir o tempo que ele aqui viveu. Foi tão curto para mim. Lembrei então de tudo que meu Jesus me prometeu. Pensei num lar de glória e paz que ele fez pros filhos seus. Ali não há mais morte, lá verei o meu irmão. Pensar assim me faz viver, me aquece o coração. Posso até levar a vida recordando o que passou, mas prefiro olhar pro alto, para o lado, pra onde vou. Quero encontrar o meu Jesus, quero vê-lo abraçar. Meu Jesus vai enxugar. Aqui na terra Cristo andou e então voltou ao Pai. Mas sinto seu olhar em mim e ao meu lado sempre vai. O meu maior desejo é poder o abraçar. E da saudade que eu senti ao meu Cristo vou falar. Posso até levar a vida recordando o que passou, mas
mas prefiro olhar pro alto, para o lá pra onde vou. Quero encontrar o meu Jesus e com ele caminhar, e as minhas lágrimas meu Jesus vai enxugar. As minhas lágrimas meu Jesus vai enxugar. Amém. Pegue a sua decisão. Pegue o seu cartão. Levante. Se você não tem um cartão, levante a sua mão. Ou então a sua lição, onde você escreveu a sua decisão. Senhor Deus, estamos aqui colocando a nossa vida nas suas mãos, Senhor. Às vezes o Senhor vem com uma verdade assim tão chocante. Ela nos chacoalha, Senhor. Ficamos sem saber até para onde olhar direito, o que fazer ou o que pensar. Se ela é verdade mesmo, Senhor, que o Senhor toque o coração de cada pessoa que está aqui e que amadureça esse coração para aceitar o Senhor. Alguns aqui, Senhor, já abriram o seu coração, Senhor, e já disseram: Senhor, se está na sua palavra, eu aceito como verdade. Amadurece-nos, Senhor. À medida em que olhamos para o Senhor e para a sua palavra, toma-nos nas suas mãos ao sairmos daqui. Em nome de Jesus. Amém. Se você deseja estudar a Bíblia conosco e gostaria de ter aí na sua casa o curso Ouvindo a Voz de Deus para acompanhar os nossos estudos, escreva para a gente. O endereço é escolabiblica@novotempo.org.br ou Caixa Postal 7, CEP 12300970, Jacareí, São Paulo. Nós vamos enviar essa série de estudos totalmente de graça. Na próxima semana, o nosso tema está imperdível e nós vamos estar esperando por você.